Menino, que ventilador do cabrão que é esse? Eu botei no último grau do bicho aqui, o bicho panhou o reboco da casa aqui. Menino, eita desgraça, encheu meus olhos de terra. Mas, rapaz, o ventilador do estopor velho tá certo mesmo. Cabrunco desse, botei de frente pro sofá aqui, o bicho afastou o sofá do lugar. Começou a carregar os trem tudo, a coberta e lençol e travesseiro que tava aqui, tudo jogado em cima da cama aqui. Fez aquele redemoinho do carunco. O meu reboco que fez um buraco. Pensa num ventilador brabo da desgraça. Eu quero ver com essa desgraça nada, rapaz. É esse cara ele me empanhar de noite aí e jogar pela janela.